variar, atravessa o rio, junto à Serra do Pilar. Vê um velho casario que se estende até o mar. Quem te vê ao vir da ponte, as cascatas sanjuaninas erguidas sobre o monte, no meio da neblina, por ruelas e calçadas, da ribeira até à foz, por pedra susas e gastas, e lampiões tristes e só. E há sempre a primeira vez em cada regresso a casa, rever-te nessa altivez de mim a preferido na Iasa. Iasa. Obrigada, Rui. Rui, não sei se tem o fator X, mas eu gostei muito de ouvir cantar, é muito agradável. Muito obrigada, gostei mesmo. Obrigada. Esta canção quer-se viva, quer-se sentida, quer-se apaixonada, quer-se uma quantidade de coisas que você não me deu hoje, a mim, pessoalmente, infelizmente. Agora, uma canção dessas, pá, exige outro amor, não foi aquele que você nos trouxe. Eu acho que o Rui teve um problema que muitas pessoas têm, e eu também, e se calhar a Sónia também temos em vários momentos. Eu não sei o que é, mas eu não tenho. Vida. Pronto, tu no fundo não deves ter. Que é o excesso de interpretação. Ah, não, eu não tenho. Tu não tens. Eu acho que o Rui canta muito bem, pois está à vontade, mas às tantas, acho que gosta muito de se ouvir. Gosta muito da sua voz e gosta muito dos recortes que faz. E acho que há um excesso de interpretação que tira valor às palavras. Daí que eu esteja indeciso. Mas lá está uma coisa, Miguel, deixa-me interromper-te, que é, essas coisas, quando há potencial, nós conseguimos moldar. Talvez. Pronto. Talvez. Ora bem, acho que você tem realmente essa questão aí do... Você inglesa um bocadinho as palavras. Mas gostei muito do seu timbre. Acho que você tem uma capacidade de trabalhar a voz muito forte e gostei muito de ouvir cantar. Ok, obrigado. Eu definitivamente concordo que passe à próxima fase, é um sinzinho grande. Oh, Rui, para mim é um não. Tchau. Para mim é um sim. Um grande sim, Rui. Você precisa de três sims para passar. São anos de... São anos de ouvir cantar esta canção. São anos de ouvir gente muito boa a cantar esta canção. Esta canção traz consigo uma responsabilidade brutal. E... Mesmo que se toquem violinos, eles têm que ser muito, muito afinados com o olhar periférico. É um som. Na terra dos sonhos, toda a gente trata a gente toda por igual. Na terra dos sonhos não há pormas entre linhas, ninguém se pode enganar. Abre bem os olhos, escuta bem o coração, sei que queres ir para lá morar. Quase que me dá a vencer. Foi uma experiência única e estou contente de me terem dado
mais uma oportunidade.